meus amores, depois de 2 horas, tá? Que dessa vez deixei 2 horas, que eu queria que baixasse bastante, assim, em cima, né, o volume, tirasse bem os brancos, e realmente fez efeito, né, gente? Ficou um brilho espelhado, depois de 2 horas eu fui lá, lavei por 3 vezes, tá? Com shampoo, apliquei um creme no comprimento, tá? E pontas. E é por isso que eu não protegi antes, tá, gente? Porque quando eu protejo antes, depois eu aplico o creme, as pontas ficam um pouco oleosas, então eu preferi fazer assim. Ou eu protejo e passo somente shampoo, ou eu não protejo e passo creme nas pontas, tá, gente? O problema do cabelo oleoso é esse. É que a gente não pode abusar de óleo misturado com creme, essas coisas todas. Tem que ser tudo devagar, né? Então, meus amores, olha o resultado, que ótimo que ficou. O cabelo ficou bem pretinho, ó. Super macio, brilhoso, muito bonito mesmo, alinhado. Ó, que cabelo bonito, né, gente? Que só o Enê nos proporciona. É, esse retoque de raiz nos dá liberdade, né, meus amores? A gente nos sente muito mais bonitas. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? E não esquece, se você quiser comprar o Enê que eu tô mostrando aqui, eu vou deixar o link passando aí no box de informações, tá bom? Na loja Loucas por Cosméticos, né? Que é a loja mais bombada das Enezadas. Um beijo, fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!